Salve, meus manos! Aqui é o Zete trazendo mais um vídeo para vocês no canal. Como é que vocês estão? Tudo de boa? Eu espero que sim! Vamos trocar uma ideia sobre The Walking Dead Wall Stars. Vamos trocar uma ideia que é a respeito de composições e o que é que a galera está preferindo e por quê, beleza? Então, vindo aqui, a gente tem aqui alguns tipos de compositions, né? A gente vai ter aqui os personagens populares que a galera escolhe. Né, os personagens que são mais feitos pela galera. A gente vai ter aqui de todos os servidores, né? Populares personagens do servidor que eu tô aqui, né? E a gente vai ter aqui os times populares e também os equipamentos, beleza? Mas isso aqui não vai ser muito. A gente vai tentar. A gente vai tentar aqui para composições de times, né? Tenham em mente o seguinte, tá? essa composição que está aqui em primeiro, segundo, terceiro e assim vai, não é que tem uma pessoa com um time nem nada, são os times mais utilizados, beleza? Então a gente vai trocar uma ideia dessa primeira leva aqui, que são os personagens com do parâmetro time de 1 a 6, certo? E primeiramente a gente vai trocar uma ideia sobre ele que está em todos os timinhos aqui. Né, vamos ver aqui o nosso Abraham, beleza? Então, aqui no Abraham, Arish tem aqui a ultimate dele, que ele vai lançar um tirambaço pra frente, dando 280% de dano de ataque nos inimigos que tiverem no alcance. Esse tirambaço vai explodir e jogar uma explosão de fogo em quatro direções. Para cada direção dessa, é ele vai causar um dano adicional, beleza, que vai ser equivalente a 37% do ataque e também vai queimar esses alvos por 3 segundos, causando 40% de dano do ataque do Abraham. Além disso, vai reduzir a SPD em 50, que nada mais é do que a ordem de ataque, certo? Partindo para a segunda habilidade dele, a gente vai ter que uma massa também que vai bater com o bônus de ataque 150%, vai reduzir o SPD em 80%, certo? E também aqui vai derrubar os inimigos, beleza? Partindo aqui para a habilidade 3 dele, ele vai pegar o alvo com 130% do dano de ataque, e na habilidade 4 ele vai aumentar o ataque em 20%. E durante o combate tem 30% de chance de ignorar a defesa. E o que é que a gente parte com esse daqui para a gente poder pegar e ver o porquê que ele está em todos os times. Ele é um personagem que ele vai ter uma composição voltada para o DPS. Mas também tem o ponto de controle, certo? E com isso aí você consegue fazer com que ele faça fronte na galera. Cause um burst damage muito alto. E além disso, ainda tem o controle de grupo com a parte do Knockdown dos inimigos. O que é algo muito bom para um quesito de um jogo que é voltado para composições em x5/x5. X5. Beberam a aguinha que é de lei? E por isso, ele é um campeão que é escolhido pela galera para poder abranger, porque esse tipo de comp. Vai fazer com que você consiga passar e enfrentar inimigos muito mais fortes que você. E mesmo assim, atingir uma boa chance de vitória. Então, pessoas que utilizam Abraha no time, geralmente, né? Enfrentam composições mais fortes e não tem grande dificuldade para poder fazer a passagem, né? O que é algo bem bom. Pegando mais um ponto em comum que a gente vê aqui. A gente tem a nossa Sniper. Só um segundo que eu tenho que fazer um corte rápido. Voltamos, desculpa, pessoal. Partindo para a nossa parte 2, que também está em todos os times. A gente vai falar sobre a nossa sniper aqui, que na minha opinião é um dos maiores DPS do game, certo? Essa composição aqui com ela com a Kate, ela vai pegar e jogar uma bomba nos inimigos. Que vai dar 160% do dano de ataque. Vai incendiar também os inimigos. E vai fazer mais ou menos o mesmo paranoia do nosso outro mano, tá? Ela é um campeão. Que vai causar um DPS muito grande. Beleza? Eu acho que eu não vou ficar dando tantas habilidades que são muitos bonecos. Mas ela é um campeão que vai causar um DPS muito grande. Tá? E ela vai salvar muito no seu time. Jogando na posição um pouco recuada aí. Ela vai ter um posicionamento bacana. E também vai conseguir carregar muito. Somado aqui com ele, certo? Então a gente tem uma composição que ela está sendo focada no que ela está sendo focada no dano de ataque de termos de explosão e também no dano por seguir. Isso faz com que tendo um bom frontline, tendo um bom suporte para poder pegar e suprir essa necessidade, você vai conseguir causar bastante dano e vai conseguir, à medida que passando o tempo, queimar os seus inimigos, destruir os seus inimigos, envenenar os seus inimigos para que eles acabem morrendo, né? Então, necessariamente você não vai ter um problema muito grande no enfrentamento, sem, tendo em vista que você vai somar uma alta quantidade de dano de ataque também com uma questão de resistência para poder matar os seus inimigos de forma passivo ativa, né? Partindo para o nosso outro ponto, a gente vai falar da nossa menininha aqui, a Magna. Que é aquela mina que tem a ultimate que dá um estardalhaço na galera? Então, assim, ela também vai ser um personagem, né? Que ela vai bater em dano ao Oi, beleza, assim como os outros. A sniper na parte do, do queimar, o nosso outro manosão lá, na parte do queimar, na parte do knockdown. E ela vai ser um personagem também que ela vai ser voltado para parte do DPS em termos de área, tá? Somando isso daqui, um Cadê aqui, cadê, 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 combate da magna, não, não, aumenta aqui, aqui. Aumenta o SPD da galera, ela vai fazer com que seu time acabe batendo mais rápido, tá? E com isso, você vai conseguir mais velocidade, vai conseguir rodar mais rápido suas habilidades, vai conseguir fazer com que a composição dos outros personagens, elas sejam mais escaladas. É, nessa composição inicial aqui, eu não concordo muito com o Eugênio, apesar dele ser bem popular. Eu não gosto muito da parte do, do Eugênio, tá? Ele é um personagem voltado pro. pro. pro parte de suporte, né? Então, assim, ele é um personagem que ele vai chegar e ele vai curar a galera, vai fazer um, um rolê bacana e tudo mais nesse ponto, né? Tudo com base voltando na parte do ataque. Entretanto, eu prefiro muito mais o Glenn, cara. O Glenn, ele é muito melhor para mim, tá? Nesse quesito. Porque ele também tem essa questão dele multiplicar o ataque da galera. Porém, ele também tem a questão do controle de grupo, né? Porque ele dá stun nos inimigos que entram na luz. Então, nesse ponto, é... ao meu ver, tá? Eu prefiro que não tome DPS do que ter que restaurar o DPS aí. Certo? Mas isso é questão mais de escolha, beleza? Da nossa comprovação principal, que eles têm a Belly, que não é um personagem ruim, tá? Ele vai travar os inimigos que é algo bem bom e é uma composição interessante apesar de ser um boneco um pouco eu acho difícil de captura, de pegar mas é uma composição interessante então assim no meu, meu time o que, que eu faria colocaria o Manolo aqui para fazer frontline. colocaria ela colocaria a snipe com o Clay e colocaria ou ela aqui ou o Manolo daqui do Pedregulho certo que o Manolo do Pedregulho ele vai pegar e atacar em área também e ele segura o DPS, certo? Então, assim como ele dá taunt na galera, isso aqui pode ser uma parada bem bacana para questão de composições também em termos de frontline. Entretanto, caso você escolhe pegar, escolha colocar o nosso manual do Predagulho aqui, aí talvez seja interessante sim ter o Eugênio, porque a composição vai focar toda em bater em apenas um boneco. Então, essa é a, a, a minha ideia de parte de. Composições com base nessa galera aqui e com base no que eu pretendo fazer nessa segunda conta que eu fiz, né? para poder pegar e organizar as partes do time, certo? Então, esse seria o meu time dos sonhos na parte do The Walking Dead all Stars, Se você tem uma composição diferente, compartilha nos comentários e compartilha o porquê também, pra gente poder pegar e interagir, certo? Tio? Muito obrigado a todo mundo. Se inscreva no canal, deixa o like. Se possível, seja membro, que isso fortalece a gente demais e você é recompensado dentro dos jogos que a gente está jogando. Eu sou o Zete, um abração, tamo junto e fui!